Fala pessoal, bom dia, tudo bem? Estamos começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. A Luluzinha tá lá atrás. Hoje nós estamos indo conhecer Montreal pela primeira vez. A gente desembarcou lá quando a gente veio para o Canadá, né? Porque o nosso voo veio por lá. Mas hoje a gente está indo de fato conhecer a cidade. É, a gente vai visitar alguns pontos turísticos mais importantes. Vamos também numa feira da L'Oréal. E vamos no Outlet. Acompanhem tudo aqui conosco. Eu vou deixar tudo registrado no nosso canal. Espero que vocês gostem das dicas e do nosso passeio. Um beijo e fiquem conosco. Nossa. Primeira parada, Tim Hortons, obrigatória, claro. Vamos tomar o nosso café da manhã. Fala pessoal, olha quem está aqui viajando junto conosco, a nossa Luluzinha, né? Ela não podia ficar sozinha, claro, né? Ela veio junto fazer essa viagem, ela é muito comportadinha, ela quer ficar aqui na frente, mas ela sabe que não pode ficar aqui, então ela fica na casinha dela ali atrás. Agora ela já tá latindo pra uma mulher que saiu do carro, mas ela é calminha, ela é bem tranquila pra viajar, a Laila também era. Graças a Deus, com elas a gente não tem problema. E é isso, vão acompanhando o nosso roteiro de viagem que vai ser muito, muito, muito legal. Café do Tim Hortons, a gente pegou um vanilla francês, amor? Vanilla francês. Vanilla francês, um café. Peguei uma baguette recheada com creme Philadelphia, é uma delícia. Aqui o Jean pegou dois minis, é tipo um mini pãozinho assim, com bacon, ovo e queijo, é muito bom. E aqui eu peguei donuts com creme Boston e o outro com chocolate, glacê ao chocolate. E vamos nos degustar agora. Estamos passando pelo túnel aqui, perto de Montreal. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Ai, ele quis aparecer, gente. Desapareceu um pouquinho, né? Falar algumas coisas importantes, né? Só não pode olhar pro lado. Em relação também à parte do clima, que aqui já não tem mais neve. E nós estávamos com neve a cento e poucos quilômetros atrás. Então você vê a diferença que é. E não é pouca neve, né? E é bastante neve. Muita neve. A gente veio olhando a BR, é verdade, eu não tinha reparado, o Gio falou, mas tinha muita, muita neve. E aí a gente olhando aqui, ó, vou mostrar pra vocês ali na saída do túnel, é impressionante como não tem neve. Ele não tá um clima quente, quente, claro, porque a gente ainda tá na primavera, né? Tá um ar fresco, mas a gente já notou diferença também na temperatura. A gente acha que já subiu mais a temperatura. Olha que clarinho. Região turística de Montreal. Centreville, ó. Mas a gente não vai para Centreville, a gente vai antes para o Outlet. Após nós voltaremos para cá refazer o nosso tour. Ó, tá vendo? Ó, não tem uma neve. Tá tudo meio que em reforma aqui. Eu acho que por causa da neve deve estragar muito, não sei. Mas porque... assim, pessoal, cortando, desculpa, vocês podem ver que aqui as placas são muito poluídas, olha isso. Tudo é muito, muito colorido, muito... A gente às vezes acaba se perdendo, seria mais fácil, acho que se não tivesse tanta informação, sabe? Porque às vezes a gente até se perde no meio de tanta informação. Mas é que também a gente não tá acostumado com isso, né, amor? Então, talvez também seja por isso. É. Pra quem já é acostumado, talvez já é mais fácil. Eu já acho tranquilo dirigir aqui. Eu já tenho bastante dificuldade, porque eu, pra senso de direção, péssima, péssima, péssima. Não sirvo pra usar GPS de jeito nenhum. Se é pra ir pra direita, eu vou... Não que eu vou pra esquerda, mas tipo, tem duas ruazinhas pra direita. Uma que vai um pouquinho reto e a outra que vira. Eu sempre vou pra errada. Impressionante. Mas o Jean dirige super tranquilo aqui. Né, amor? É isso aí. Viram, pessoal? Olha lá, tudo verdinho, ó. Tudo verdinho não, perdão. Começando a ficar verdinho. A grama, olha. Ai, que inveja. Quebec tá tudo branco ainda, gente. Muita neve. E é isso aí. Vamos acompanhando. Agora nós vamos pro Outlet.
pessoal, estamos aqui no Prime Outlet de Montreal. Vem conosco que acompanha a nossa saga. Todo mundo quer dizer like? Todo mundo na guerra? Mentira! Vans. Ó, a camiseta feminina por 50% de desconto. Ah, essa aqui é o cara da Juice. Olha isso, pessoal. Esse tênisinho da Vans. É um modelinho simples, $49,95. Claro que se converter vai ser um valor caro, né, gente? Mas pra nós aqui é muito barato. R$39,95, modelinho. R$39,95. Pode ser, pode ir? R$39,95. Eu e o Jean amamos isso aqui, ó. Prédio, muito prédio. Esse é o nosso estilo. Né, amor? Nós gostamos muito mais. Muito mais. É o nosso estilo, é. Por isso que cada um tem o seu, né? Tem gente que se adapta bem na cidade pequena, tem gente que se adapta bem em cidade de interior, que gosta. É... A gente escolheu o Quebec por uma questão financeira, né? E claro, é um ponto turístico maravilhoso. Mas assim, quando a gente vem pra cidade grande, né, onde tem muito mais prédio, o coraçãozinho fica mais quente, porque a gente gosta muito. Vamos lá naquele G-Time Montreal. E lá pra olha que legal essa parte aqui, pessoal. Eu não sei o que que é. Eu vou me informar e vou escrever aqui pra vocês. Olha essa roda gigante. G-Time Montreal. Olha que legal, pessoal. Não sei se vai dar pra ver bem, mas olha o parque. O tamanho do parque. Olha. Nossa, que show. Muito show.
Quebec lá. É menos? É menos, porque eu lá de jaqueta de neve, às vezes sinto frio aqui, tá, tô com essa e tô mais tranquilo. Pode ir, né? Driving me insane. Silence rattles in my brain.